Bom, pessoal, dando continuidade, né, à montagem das pinças, agora vamos para a prática, né? Ó, pegar a pinça e prender na morsa. Vamos apertar muito, pouco. Vamos lubrificar com óleo de rícino, que é um óleo que não vai atingir as borrachas, não vai ter perigo nenhum, não vai dar problema na borracha da vedação aqui e nem da tapa-porta, tá? Vamos lubrificar também já o pistão, bem lubrificadinho aqui, para não ter perigo de encravar depois aqui de novo. Claro que com o tempo vai dar problema, né? Mas a longo prazo. E aí, o bom é que o óleo de rícino não prejudica a borracha. Pode montar com ele sem problema. O reparo que eu consegui foi o controle. Particularmente, eu não gosto de trabalhar com esse reparo contrário. Eu prefiro o original, só que eu não consegui. Daí no reparo vem as duas borrachinhas de vedação que vai no meio das duas pinças, para evitar vazamento no meio das pinças. Vem as duas chapinhas para travar o pistão na posição correta. Tapa-pó, dois tapa-pó. E duas borrachinhas de vedação, que essa aqui é responsável por vedar o líquido de freio e responsável por para puxar o pistão para dentro de volta quando tu solta o freio. Vamos lubrificar ela também. Um óleo de rícino. Vou encaixar aqui na canaleta. Agora vamos ver onde é que ficou o sangrador. Ó, o sangrador tá nessa parte de cá. Aqui tá o sangrador. Então, aquela parte que eu mostrei para vocês do corte, do rebaixo do pistão, tem que ficar ao contrário do sangrador. Então, tá aqui o sangrador, tu calcula o meio da pinça. Coloca o comecinho desse rebaixo aqui, ó. Fica no contrário daquela peça. Ó. Calcula aqui. Encaixa com a mão primeiro aqui para passar da borracha de vedação. Passou. Pega o ferrinho e empurra. Ele entra meio pesadinho mesmo. Você repara, é meio pesado. Mas é normal. Encaixou até ali. Coloca seu tapa-pó agora. Até o fundo lá, o pistão lá, pra te conseguir encaixar o tapa-pó. Com o próprio ferro, tu já consegue encaixar o tapa-pó também? Já bota ali, já aperta, já vai ficar encaixado. Prontinho. Agora coloca a chapinha que é equivalente a esse lado aqui, que é essa aqui, ó. Que vai encaixar certinho ali no desenho do pistão. Encaixou ela aqui. Feita, porque a pastilha vai vir, vai encaixar nela e ficar ali travada aqui. Agora, como a gente já sabe que o sangrador vai aqui, ó, temos que pegar e colocar uma assim, ó, como se fosse fechar. Daí então, o outro pistão, ó, faz conta que o sangrador está aqui, ó. Então, sabe que aquela boca tem que ficar ao contrário desse lado aqui que está o sangrador, para ficar ao contrário da outra. Daí o processo aqui é o mesmo. Se lubrifica aqui. O pistão já está lubrificado. Borracha de vedação. Lubrificado. Pistão. Se, como a gente olhou, claro, vai ficar desse lado aqui o sangrador. O rebaixo aquele do lado. O rebaixo ao contrário do sangrador. Calcula-se o meio da pinça aqui. E. Ó, contrário. Pronto. Esse aqui. Passou um pouco do lugar onde eu queria. Tem que pegar uma chave de fenda para puxar um pouquinho para fora. Na hora de empurrar, foi um pouquinho demais, mas não dá nada, só puxar aqui. Prontinho. Olha a cena, a chave de fenda tá liberada. Tapa pó. Encaixa esse pistão até o fundo.
É chatinho de encaixar esse tapa-pó quando ele não quer encaixar. Já foi. Na chapa agora. Encaixado. Prende essa parte aqui na morsa. Coloca a borrachinha de vedação no meio da pinça. O anel de vedação vai aqui. O outro vai do outro lado. E sempre tomando cuidado de não esquecer aquela borrachinha de vedação. No meio, né? Os dois pistões. No meio da pinça. Que ela vai sempre para vedar, para não vazar o líquido de freio. Porque o líquido vai de um lado para o outro. Tá quase pronta já a pinça. Pronto, galera. Espero ter te ajudado aí. Se gostou realmente, dá um curtir aí. Se acrescentou algo na tua vida, dá um curtir aí, compartilha, deixa um comentário. Feito, galera. Um abração pra vocês aí. E até a próxima.